This is the Pathfinder kit configured to 4 lights, helicopter landing zone. And we get the guys coming in. Tá piscando. Flash, okay. Mantém aqui ou vou para o helicóptero? Vamos para o helicóptero agora. Tá aqui um pouquinho mais para cá. Já tá aqui já. Achou? Já. Okay. Visual. Oi? Thank you.
Do you not land? Just take a look from the air. Okay. And then we fix the lights. Chill.